Faz o passinho do Romário. Mas que porra é essa? Piruleta! Apuletada do papacacete! Bicho piruleta! Bicho piruleta! Olha o demônio! Corre! Ele quer comer meu porra! Hadouken! O bicho é bom mesmo, porra. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Segura esse brinquedo! Me deu um para aqui, ó! Caralho, velho, agora ele. Agora ele deu a bobônica, hein? Bicho piruleta! Puxe, puxe, puxe! Pega o pisapé agora, arrombado! Pô, não dá não, velho. O cara bate de todo jeito. Que porra é essa de personagem, velho? Como é que os caras criam uma porra dessa? Tomar no cu.